assistindo o canal Chef Ângelo Márcio. Inscreva-se. Show, pessoal! Pessoal, então vamos fazer aqui mais uma receita top, pessoal. Vamos fazer um bolo simples. Um bolo simples de padaria, pessoal, tá? Receita bem simples e fácil de fazer. Então, para essa receita, pessoal, nós vamos usar 1,4 kg de açúcar, tá? 1,4 kg de açúcar. Pessoal, 90 gramas de fermento em pó, ok? 90 gramas. Pessoal, eu vou usar Volumex, tá? É emulsificante isso aqui, tá? Uma colherzinha, ou então você pode estar pesando 50 gramas de emulsificante, tá? De farinha, pessoal, eu vou usar 1,7 kg de farinha, tá? 1,7 kg de farinha, show? E vamos usar 15 ovos, pessoal. 15 ovos, tá? 15 ovos. 500 ml, meia garrafa de óleo, tá, pessoal? Pode estar colocando meia garrafa de óleo, tá? 450 a 500 ml de óleo, tá? Até 500 ml de óleo para essa receita, tá, pessoal? E outra coisa, e 1,250 litros de leite. 1,250 litros, ok? 1,250 litros. É só colocar tudo no bojo, pessoal, tudo no bojo e coloca para bater, tá? Beleza? Eu vou pegar aqui o bojo e vamos levar para a batedeira. Receita tá! Ok, pessoal, então, pessoal, vamos colocar tudo, tá? Vamos colocar aqui o emulsificante. Olha que maravilha. Tá aqui. Vamos colocar os ovos. Os ovos. O óleo. Simples de fazer, tá, pessoal? Como eu falei pra vocês nas receitas minhas, é simples. Especialmente é só colocar tudo junto, ó. O açúcar. O açúcar, vamos colocar o leite, o leite, a farinha, tá? Pessoal, Por último que eu vou colocar o fermento, tá, pessoal? Esse aqui, esse procedimento do bolo, quando a gente vai fazer bolo, a gente coloca sempre o fermento por último. Eu vou colocar pra bater essa massa, tá, até ela virar um volume, tá, pessoal? Bater bem. Vou deixar bater em alta velocidade por 10 minutos, tá? Depois de 10 minutos, eu desligo a batedeira e coloco o fermento e só misturo, tá? Deixa misturar ali por um minuto e tá pronto o bolo, pessoal, tá? É simples e fácil de fazer, tá, pessoal? Então eu vou colocar agora para bater. Show? Maravilhas? Vamos que vamos. Ok, pessoal. Pessoal, aqui bateu por 10 minutos, tá? Nossa massa top demais. Pessoal, lembrando que essa massa serve para todos os tipos de sabores, tá? Então aqui, pessoal, eu vou colocar aqui uma tampinha de essência, duas tampinhas de essência de laranja, tá? Só para dar aquele de laranja, aquele gostinho de laranja, aquele cheirinho de laranja. E vamos colocar o fermento em pó, certo? E misturar por um minuto. Tá pronto o nosso bolo, tá? Show? Maravilha? Pessoal, olha aqui, pessoal, que massa maravilhosa, pessoal, olha, ó, ó. Show demais, pessoal, simples e fácil de fazer, como eu sempre digo, né, pessoal, como eu sempre digo. Então agora aqui vamos dividir aqui, que eu vou colocar aqui um corante em um e fazer um pouco de chocolate, tá? Um bolo de chocolate com vermelho e esta massa aqui maravilhosa. Tá? E vamos fazer três normal, tá? Show? Show, pessoal. Pessoal, aqui, então, vou separar aqui um pouco de massa, tá? Separar aqui um pouco. Pra nós fazer aqui uns bolo pintado, né? Ó. Separar aqui. Maravilhoso. E vamos colocar aqui os outros aqui na nossa forma, certo? Tá aqui reservado aqui, pessoal. A gente vem colocando aqui na nossa forma. Vou colocar aqui três. Tá bom, pessoal? Maravilha. Ó.
Receita simples e fácil de fazer, tá, pessoal? Show? Show, pessoal. Agora eu vou reservar isso aqui pra cá. Vamos fazer aqui o seguinte, pessoal. Aqui, pessoal, eu separei aqui um pouco de massa. Vou colocar aqui chocolate em pó 50%, tá? Ó, coloquei aqui umas 80 gramas. Ó, vamos mexer. Ó, tá, pessoal? Ó, vamos incorporar aqui o chocolate em pó na massa. Ó, aqui eu tenho aqui 80 gramas de chocolate em pó 50%. Deu aquela misturada, ó. Que maravilha. Vamos deixar aqui. E vamos fazer o outro aqui, pessoal. O outro é simples também de fazer, tá, pessoal? O outro, separei a massa, né? Aqui eu tenho um corante. Vou colocar aqui umas gotinhas. Ó. Colocar pouquinho mesmo, tá, pessoal? Ó. A gente vai colocando aos poucos. Ó. Coloquei aqui umas 3 gotinhas. Colocar mais, tá? Ó. 1, 2, 3. 3 gotinhas. Ficar um vermelho bem bonito. Rosa, choque, né? A gente vai botando, pessoal. Vai botando aos poucos, ó. Fica aquele rosa choque, ó. Dá mais um pouquinho, pronto. Coloquei aqui umas 10 gotinhas, pessoal, ó. Aí sim, agora deu o ponto desejado, pessoal, ó, ó. Umas 10 gotinhas coloquei aqui, viu, pessoal? Maravilha. Se você quiser colocar até mais, pode colocar, viu? Pronto. Olha aí, pessoal, como é que fica. Certo? Ó, olha a massa. Maravilha. Agora eu vou fazer o outro. Show, pessoal. Pessoal, que separar aqui, né? Como eu falei pra vocês. Agora eu vou colocar aqui o outro. Vou colocar aqui duas tampinhas de corante amarelo. Tá? Ó, pessoal. Corante amarelo. Vou misturar aqui, ó. Simples e fácil. Vou passar aqui para uma bacia vazia menor, tá, pessoal? Vai ficar melhor para nós colocar no nosso bolo. Show? Show, pessoal. Bem simples, como eu falei para vocês, tá? Aqui eu misturei, aqui reservei aqui um pouco de massa para fazer o vermelho, o chocolate em pó 50% coloquei. E aqui eu coloquei aqui o amarelo gema, tá? Que você usa na padaria normal, tá? E aqui eu tenho uma forma untada com margarina e farinha, tá, pessoal? É 20 de largura por 10 de fundo, tá? A gente coloca aqui um pouco de massa aqui, ó, ó. Coloca um pouco, ó. Coloca um pouquinho, tá? Coloca outro pouquinho, ó. Rápido. Ó. E aqui coloca outro pouquinho, ó. E vai fazer esse processo de novo. Coloca outro pouquinho. Ó.
Coloca outro pouquinho. Ó. Coloca outro pouquinho. E vai fazer esse processo. E coloca outro pouquinho. Ó. Sujar a forma não tem problema, tá, pessoal? Aqui, ó. Como é que fica? É assim mesmo, tá? Então eu vou fazer com todos eles e volto com vocês aí rapidinho. É simples, coloca um pouquinho de cada massa, tá? Você vai colocando, ok? Show? Simples e fácil de fazer. Simplinhos! Pessoal, aqui é nossos bolos simples, tá, pessoal? Então agora, pessoal, eu vou levar ele no forno na seguinte temperatura. Eu vou colocar o bolo a 200 graus, tá? Com turbina desligada. Coloco lá com forno pré-aquecido, com turbina desligada. Deixo lá, após 40 a 50 minutos, eu diminuo a temperatura para 170 graus, tá, pessoal? E ligo a turbina por mais 10 minutos, tá bom? É 40 a 50 minutos com a turbina desligada e mais uns 10 minutinhos com a turbina ligada, tá? É simples e fácil, tá bom, pessoal? Dependendo do seu forno, você fica de olho, tá? Se for no forno lastro, é 220 graus, ok? Receita... Show demais! Show, pessoal! Pessoal, olha que maravilha que ficou nosso bolo, viu, pessoal? Bolo simples de fazer, tá, pessoal? Ó, simples, tá, pessoal? Então eu vou colocar aqui um ganache em cima, tá? Vou derreter o ganache aqui no micro-ondas, então mesmo você pode estar derretendo num banho-maria, tá, pessoal? Pessoal, olha aqui que bonito, pessoal, que bonito. Olha que massa leve, ó. Como é que fica, pessoal? Lindo. Eu vou até cortar um aqui, pessoal, para vocês verem como é que fica por dentro, né, pessoal? Eu vou vender também em pedaço. Eu vendo em pedaço, tá? Ó, eu vou separar aqui em pedaço, ó, e mostrar para vocês como é que fica por dentro. Ó, aqui é assim, pessoal, ó, simples e fácil, ó. Como é que fica? Lindo, ó. Olha, lindo demais, ó. Faço assim e vendo a R$3. Presta atenção, pessoal, ó. Olha como é que fica. Lindo. Perfeito, pessoal. Olha esse outro. Pessoal, a massa, a maciez deste bolo, pessoal. É impressionante esta massa. A leveza, tudo de bom nesta receita, pessoal. É muito macio, pessoal. Muito macio. Fofinho. Maravilhoso, pessoal, viu? Deixa eu cortar esse pedaço aqui, pessoal. É muito fofo. Fofinho, ó. Parece... uma esponja, pessoal, de tão fofo que é, pessoal, viu? Olha, vou cortar aqui, deixar aqui para vocês verem melhor, ó, como é que fica, pessoal. A maciez desta massa, pessoal, é impressionante. A leveza é tudo de bom, pessoal, tá? Então eu vou derreter aqui o ganache, né, do chocolate. Se você tiver também aquele chocolate meio amargo, pode também estar derretendo, tá? Esse aqui é o bolo simples, como vocês viram. Vocês podem estar colocando a essência da sua preferência, tá? O sabor da sua preferência. Olha que espetáculo de bolo, pessoal. Esplêndido. Maravilha. A maciez, a leveza desta massa. Ó o bolo. Olha que receita, pessoal. Por isso que eu falo, pessoal. É receita bem simples e fácil de fazer. E receita demais, pessoal. Olha que bolo mais lindo. A fofura, a leveza, tudo de bom, pessoal, tá? Deixa eu pegar aqui meu chocolate e fazer um acabamento. Maravilhas demais. Ok, pessoal. Pessoal, aqui eu derreti aqui já, pessoal, ó, o ganache, tá? Um chocolate meio amargo, tá? Ó, coloquei aqui o leite condensado, tá? E agora a gente vai fazer assim, ó. Nossa cobertura top. Simples, pessoal. É simples. Ó. Simples. Cobertura bem simples. Tá? Fazer aquele acabamento bonito no nosso bolo. Ó. Maravilhoso.
que é simples derreter no micro-ondas, tá? Ou você pode estar fazendo um banho-maria. Esse ganache é o chocolate fracionado, tá? E pronto, ó, só alegria, só alegria, ó. Ó, ó, que show de bola, pessoal. Vou botar nesse aqui também, ó, que maravilha. Olha, simples e fácil, entendeu? Olha, pessoal, que maravilha, que maravilha, que maravilha. É aqui, aqui, pessoal, você pode também estar colocando aqui um granulado, ó, ficar bonito, tá? Na foto. Olha como é que fica, como é que fica. Maravilha. Ó. Simples. Tchau, pessoal. Pessoal, muito obrigado a todos que acompanharam essa receita maravilhosa deste bolo super macio, ultra mega fofinho. Receita top, bem simples e fácil de fazer, pessoal. Então, que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até agora. Até o próximo vídeo, viu? Por mais essa receita que vocês acompanharam comigo. Receita top! Canal Chef Ângelo Márcio. Inscreva-se.